Oi, cerejinhas, tudo bem com vocês? Aqui é a Saskia e hoje eu estou aqui na Escola Maria Antonieta para uma atividade com as alunas de maquiagem das princesas com as minhas convidadas maravilhosas. Olha quem tá aqui. Dá oi, meninas! Daqui a pouco eu vou falar com a diretora sobre o projeto, porque hoje é o dia homenageando as mulheres e coisas do tipo. Então tá tendo bastante atividades aqui de empoderamento feminino. Então, assim, quem é melhor, né, do que as princesas em relação ao empoderamento feminino? Não é mesmo, meninas? Exatamente. E daqui a pouco a gente vai tomar um cafezinho, tá aqui arrumadinho. É isso aí. Segue a Cherry! E joga de LED. Olha o TikTok. Coitada, ah, perdeu no sapato. Aí, tadinha. Princesa, tá mais pra ser a mesma do que a hora. O ladinho vai ser pra direita ou pra esquerda? Ai, eu sou mais fácil desse lado aqui. Eu faço da esquerda. Vai. Vixe. Um, dois, três e desenrola, bate e joga de ladinho. Ah, eu faço, mas a gente grava depois do TikTok. Eu tô adorando ver vocês treinando. Ela é a dançarina, ela devia mostrar uns passinhos novos pra gente. Ai, você tá limitadinha? É, lá na casa. Como é a música da. Não sei. Foca, foca. No TikTok tem um monte de pintinho. Tem aniversário quase todo dia. É uma bagunça. A casa da galinha. Pó, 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 pó. Olê, não se empolga não, que você tá quase um pavão. Ai, meu Deus. Foi a princesa. É a princesa, gente. Não, vocês estão lindas, relaxa. Eu que vim com sol na cara lá no Uber. Oi. Estamos organizando aqui, tem mesinha sendo organizada ali, maravilhosas. Estão aqui com as professoras, todas as professoras? Sim. Olha que linda. Gente, daqui pra cá, quais são as professoras? Professora Aline, segundo ano A. Amanda, segundo ano C. Ana Rosa, segundo ano B. Professora mediadora Denise. Ai, que lindas. Gente, sobre o projeto de hoje, conta um pouquinho pra gente. Como é que surgiu assim? Como é que tá sendo desenvolvido? Agora tá acontecendo? Conta pra gente. Então, o nosso projeto foi sobre a valorização da mulher. E o nosso segundo ano, a gente entrou no mundo da fantasia, onde tem as princesas, né? Que a gente ficou encantada nesse mundo da fantasia, onde elas, né, sonham. E através dos sonhos, né, poder realizar lá na frente novas futuras mulheres vencedoras da vida. Verdade, né? Porque as princesas passam perrengue. Nossa. Olha, quem quer ser princesa sabe, olha, a princesa passando perrengue no cabelo, a outra passando perrengue pra sentar, pra levantar, né, amiga? Não é fácil, a princesa é sequestrada, outro quer envenenar, né? É uma vida muito difícil da princesa, então eu acho uma boa referência a gente mostrar pras meninas que, olha, a princesa tem que ser guerreira, né, professora? Sim. Passa os perrengues, mas depois, ó, dá tudo certo, não é mesmo? Eu falei pras meninas, falei assim, hoje as meninas brincam, depois elas sonham em ser princesas, né? E vão ser sempre princesas, né? Sim. Tem as mamães, as vovós, que são referência para eles, e mais para frente vão ser mulheres vencedoras. Com certeza, e não deixando com a fantasia, aprender com a fantasia, exatamente, viu? Obrigada, gente, parabéns pelo projeto, a gente tá amando ver eles, que eles estão tudo super... Ele tá desenhando ali, tá gritando aqui. Nossa, tá, beleza. Obrigada, gente. Agora a gente vai tomar um cafezinho. Tem bastante coisinhas aqui. Eu também quero bolo. As meninas vão atacar, ó. Aqui. Vocês querem um cafezinho? Elas querem café. Ariana? Também? Você é Ariana? Ai, que mentira. É inspiração da Ariel. Sério? Ariana, mas eu sou aquariana. A sua lua é qual? Eu não sei. Ela é só 14 de abril. Não, mas aí tem que saber a lua dela, porque ela não tem nada de Ariana. Né, amiga? Você é o quê? E eu sou ariana também. Mãe do céu. Mas não pergunta esses negócios de lua, de sei lá o quê, porque eu não sei, não. Nem eu.
Aí, ó. Vamos gravar a Bela no banheirinho, porque princesa também, né? Ai, tchau, Bela. Voltemos. As meninas já estão atacando. Oh, que susto, hein? Ó, oh, pegando flagra. Nossa, Sasuke. Tô vendo, eu que tô segurando a porta. Meu Deus do céu, eu não imaginei como é que vocês. Agora eu acho que eu já sei, porque a maioria do pessoal fala, quando você for mexer de princesa, leva a fralda. Ai, meu Deus. Pior que tem gente que fala, usa a fralda. Tem gente que usa aquelas várias camadas. Ai, meu Deus. Eu não tô escutando isso. Você sabe que eu tô gravando pro vlog, né? Oi? Gente, presenciando mais uma princesa surgindo. A outra chegando. Oi? As outras comendo. Come, amiga. Vou comer um pouquinho. Come. Vou beber no final. Tá bom. Eu vou fazer a interpretação de Libras da história da Cinderela. Que bacana! Tudo, gente. Isso. É uma coisa que precisa ter, porque não são todas. Isso, eu acompanho um aluno surdo aqui, por isso que eu. Vai fazer. Vou fazer. Olha, é bom. É. Eu no quinto ano tive um amigo que Sim. ele era. Ensinando Libras pra gente. Ela é maravilhosa, menina super culta. Né, Lê? A gente acabou de assistir umas apresentações aqui lindas, né? Das crianças, todas engajadas, uma belezinha. Vamos tentar fazer umas fotos, né, meninas? Pra aproveitar. Nossa, o dia. Tem um campo ali. É, tem um campinho. Vamos lá. Vamos. Arrasou. Ai, levanta o vestido. Ai! Senão a gente cai. A Alice nem precisa. Levanta o vestido, senão... Alice não precisa. Amiga, levanta o vestido, senão a princesa cai. Ai, ela tá caindo aí? Ah, ela tá caindo sem Só precisar foi levar falar. O vestido. Só foi falar, gente. Tá caindo sem precisar levar o vestido. Levantar o vestido. Vamos lá. Ajuda, ajuda. Ajuda, vamos, amiga. Vamos lá. Produção. Produção. Sai da frente da câmera, Jacine. A gente tem que fugir do fundo. Não é que eu queria, tchau. O Tinder tá outra foto. É. Não pode ser cabelo natural, né, amiga? Perrengue da vida. O perrengue chique. Antes da foto. Perrengue chique. Vou aderir. Não podemos falar problema de princesa. Temos que ser formal. Eu não vou deixar minha amiga sair na foto, mais ou menos, né, amiga? Então, porque que afinal, não é todo o trampo meu aqui. Foca no look. É mentira. Tá aqui, dá licença. A única parte minha é a maquiagem, só. O resto é que eu ajudei. Que foi a minha irmã que me ajudou. Só a sombra. Ela é a modelo. Sem mais. Pronto, agora vamos. Vamos. Tirar foto com você, amiga. É isso aí, gente. Esse foi o dia de hoje. Oi, professora. As meninas chegando lá. Vamos se despedindo, foi um dia muito gostoso, muito legal. Vocês se divertiram? Sim. Olha lá, as meninas estão na selfie. Gostaram? Amém. Vamos fazer de novo? Bora. Olha só, as mulheres eram tudo comendo. Gente, vocês gostaram? Amei. Oh, meu Deus. É isso aí, povo. Vamos chamar um Uberzinho pra nós.